pastor, 2 Tessalonicenses capítulo 2, qual é o verso aqui? O verso de número 11, Deus está dizendo que vai enviar a operação do erro para o povo se enganar e crer na mentira para ir para o inferno. Como é que Deus vai fazer um negócio desse? Porque o povo quer, é o que o povo está querendo. O Espírito Santo advertiu várias vezes, 1 João capítulo 2, não ameis o mundo, nem o que no mundo há, porque tudo que há no mundo, a concupiscência da carne, a soberba da vida, a ostentação de bens, procede do mundo, e o mundo passa com a sua cobiça, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Mas o povo não quis ouvir. Então Deus está dizendo que o povo tem o que o povo quer. O que é que aquele cego queria com Jesus? O que é que você quer, cego? O reino de Deus? Não, eu quero enxergar. Bom, pois veja. E você, para aí, o que é que você quer? O reino de Deus? Não, eu quero andar. E vocês, leprosos aí, o que é que vocês querem? Rapaz, a gente quer ficar curado dessa lepra aqui. Então vamos, estou curado. Aí Jesus um dia está lá, cheio, ex-paralítico, ex-cego, ex-surdo, ex-mudo, ex-endemoniado, uma multidão seguindo Jesus. Aí Jesus está lá pregando uma palavra lá para eles em João capítulo 6. De repente aquela multidão, rapaz, esse discurso é muito duro, foi embora todo mundo. Mas peraí, ei paralítico, tu não andou pelo nome de Jesus? Eu fui, mas essa pregação é dura demais. O que eles estão buscando apenas, irmãos, é uma conquistazinha aqui e outra ali. Mas a igreja verdadeira está esperando algo maior, vida a parte de Deus do céu, algo maior e permanente, algo eterno. Agora, pastor, já estou entendendo, Deus vai enviar a operação do erro, e Deus vai enviar a operação do erro, porque é o que o povo quer, é o que o povo está querendo. O povo não está querendo ser enganado, eles não gostam de falso profeta. Então Deus está liberando aí, enviando aí uma operação do erro, um espírito sedutor para que eles creiam na mentira e sejam condenados. Irmão, e aí eu me lembro que Jesus falou que essa operação do erro, operando pelos falsos profetas, ia ser tão medonha, que Mateus 24 ele diz que se possível for, enganaria até os escolhidos. Lembra disso? Mateus 24, se possível fosse, enganaria até os escolhidos. Olha, quantas vezes eu fiquei olhando para aquele